De volta com o nosso Boa Tarde Cidadão na Band Natal, chegando em todo o Rio Grande do Norte. Agora vamos conversar com o professor da Universidade Federal do Paraná, do Departamento de Direito, que atua na área do Direito do Trabalho e Economia. Bem-vindo, professor, ao Boa Tarde Cidadão. Boa tarde, Robson. Obrigado. Obrigado, Band. Obrigado a todos os nossos ouvintes. Essa é a nossa intenção, discutir o tema tão controverso hoje, depois da reforma trabalhista e da legislação de liberdade econômica. Pois é, liberdade para quem e para quem, não é? Mas aí vamos falar sobre reflexos já dessas modificações na legislação trabalhista, a reforma trabalhista. Que impactos isso tem gerado no mundo do trabalho, sobretudo para o trabalhador? A legislação nova aí, que é a legislação AMP, da liberdade econômica, ela poderia ser uma unidade no mundo inteiro. Poderia ser uma unidade em todas as discussões se não fosse o fato do Brasil ser um país pobre. A pobreza brasileira traz um fator diferente para o desenvolvimento econômico e social. E isso, se os governos não tomarem de conta, se os governos não cuidarem, ele pode ser o que podia ser numa proposta de governo à saída, pode ser o caos. Analisar a economia brasileira sem considerar o fator pobreza é algo que não tem a menor possibilidade. E aí, por exemplo, professor, onde é que nós já podemos observar reflexos da legislação trabalhista, né, dessa modificação com a reforma trabalhista, no que diz respeito a forma daquilo que a gente ainda chama de emprego hoje no Brasil? A maioria dos contratos de trabalho, eles já imediatamente estão sendo modificados para contratos que eram antes contratos por tempo determinado, por um modelo que a reforma trouxe, que é o contrato intermitente. É cruel. Os trabalhadores agora têm um período de contrato em que eles vão ser contratados para realizar uma atividade por um tempo específico e imediatamente perdem a condição de trabalho, condição de emprego. Isso, inclusive, gera um problema, por exemplo, até para professores, né, que antes, nas universidades particulares, sabiam que estavam sendo contratados pelo menos por um ano inteiro para dar aula, né, em dois semestres, e hoje se contrata num pedaço de um semestre, às vezes por 4 meses, aí depois ele fica sem emprego e contrata, se for o caso, um outro período mais adiante. É como se o professor não tivesse todo mês que pagar, por exemplo, água, luz, telefone e suas próprias contas, né? Principalmente com a categoria dos professores. As disciplinas no passado, elas eram disciplinas anuais. Depois elas se transformaram em disciplinas semestrais. E hoje elas são disciplinas modulares. E esse professor, por exemplo, é contratado para trabalhar 3 ou 4 meses numa disciplina específica, que ele só vai ser recontratado dali a um ano e meio, ou até no mínimo 6 meses, para trabalhar com a mesma disciplina nesse período. E como o mercado de trabalho é um mercado de trabalho que faz com que os professores, que recém-mestres, tenham que ser absorvidos por esse mercado, esses professores se adaptam, concordam com esse mercado, não discutem. Aliás, um fenômeno específico da reforma, vários sindicatos do Ministério Público do Trabalho chegam nas unidades empresariais e dizem: escuta, precisamos discutir o novo contrato. E os trabalhadores dizem: não, não discuta. A nossa condição é essa, a nossa possibilidade de trabalho é essa. Não queremos nem o Ministério Público, nem o sindicato conosco. Queremos viver aquilo que a gente pode viver no momento. O próprio trabalhador se sujeita à condição atual pelo desemprego estrutural que está no mercado. O forte desemprego, a demanda muito grande, ou seja, muita gente para poucas oportunidades de trabalho ou de emprego, e aí as pessoas acabam se submetendo, né? E aí eu pergunto, até que ponto isso é liberdade? Até que ponto, digamos, entre aspas, esse livre mercado está fazendo bem as pessoas, professor? O salário dos professores era hoje média de 3 a 3.500 reais. Hoje, esse mesmo professor é contratado pela média de R$ 1.500, R$ 1.800, ele se sujeita a essa carga de trabalho e essa condição de trabalho precária, porque ele sabe que no mercado ele não tem outra condição. Aquele professor que está ingressando no mercado, e aquele professor que tem um tempo médio de mercado, fez mestrado agora e ainda não tem acesso ao doutorado, ele se sujeita a esse mercado, porque ele sabe que outra condição ele não vai ter. Aquele que não é concursado,
aquele que está no mercado privado, ele concorda com esse salário e com essa situação. Detalhe, hoje acontece uma coisa muito engraçada, que é o professor doutor, que esconde o fato de ser doutor, porque sabe que com a condição de doutorado, o salário dele é mais alto e a empresa pode ser mandada embora. Que coisa horrível, né? Professor... Isso é um mercado professor, né? Fora outros. E falando em outros, por exemplo, como consequência da reforma trabalhista, que possibilitou, por exemplo, um tipo de contrato que hoje você vê a turma de moto, de bicicleta, até a pé, com uma caixa nas costas, entregando comida. E algumas pessoas, não, mas eles estão trabalhando, estavam desempregados, mas peraí, e pode-se dizer que realmente está empregado? Às vezes a pessoa não é nem dono da bicicleta, não é nem dono daquela moto que está fazendo a entrega, não tem direito trabalhista, não tem plano de saúde, se adoecer, não ganha dinheiro, não é funcionário nem de quem está entregando a comida, de quem mandou ele entregar a comida, nem é funcionário do restaurante. Como é que se encaixa a situação dessas pessoas, professor? E nem é funcionário do aplicativo, que esse é o detalhe fundamental. A Uber, ela tem investimento brasileiro muito grande e ela aportou dinheiro no país. A gente não pode esquecer que, ainda que ela seja uma empresa que a gente não sabe exatamente quem é o dono, os reais que ela aplica são valores aplicados no sistema financeiro nacional. A Uber, ela acabou levando para o fenômeno que a gente pode chamar de uberização os trabalhadores de entrega, os trabalhadores de aplicativos para entrega de alimentação. Então hoje você já tem uberização relacionado a empregado doméstico, uberização relacionada à entrega de fast food, uberização ao fenômeno do táxi, que já é o Uber. O trabalhador se transforma no Uber porque a reforma trabalhista deu a cara desse Uber. E aí o salário, por exemplo, acaba sendo um terço do que era o valor do salário nominal no passado. E aí, entrando um pouquinho no impacto que isso gera na economia do próprio país, nós poderíamos dizer, professor, que é como se estivéssemos diante, quando a gente pensa em Uber, por exemplo, numa gigantesca máquina de caça-níquel, digamos assim, porque, mas a pessoa recebeu aquele, eu paguei pouco, o taxista que faz o Uber, ele recebeu pouco, mas o Uber também recebe, só que ele recebe um pouco de milhares de pessoas no país inteiro que estão com esse tipo de trabalho. E como é uma empresa de fora do país, me parece que esse dinheiro vai para fora, né, professor? Excelente essa sua análise pelo seguinte. A grande sacada da virada keynesiana, principalmente nos anos 30 e depois uma retomada no final dos anos 60, é o gasto público e o gasto que o trabalhador vem a ter. O trabalhador com o salário na mão, ele não guarda dinheiro, ele gasta na economia. O dinheiro circula na hora. E quando esse dinheiro não circula, eu jogo a caristia para dentro da economia real e para dentro da própria economia da nação como um todo. Os países acabam tendo recessão por conta do não gasto. As saídas... Hoje o povo já clama nas ruas pela necessidade desse novo gasto. Quando o trabalhador tem um salário que é um pouco maior do que aquele salário que é o básico para roupa e alimentação, o próximo valor é para consumo. E o consumo mantém o pequeno empresário, o médio empresário, com o gasto que o trabalhador tem. Se o trabalhador não tem dinheiro para gastar, a economia sofre. Pois não é uma questão... Vive no sistema capitalista. Exato. E a base é o consumo. É a base do sistema capitalista, essa inteligência, desde os planos americanos, até a própria recuperação da Alemanha, até a França dos anos 50 e 60. É o consumo. E mesmo o Brasil. O consumo é necessário para a manutenção da própria economia. E esse é um equívoco que a teoria neoclássica cometeu. Inclusive, países do mundo que têm caminhado pela extrema-direita, como é o caso do Brasil atualmente, desenvolvendo uma política ultra-neoliberal, traz essas consequências para o Brasil, inclusive quando sob o argumento até de enxugar o Estado, os custos do Estado, não entende que o Estado também é de todo desenvolvimento, o Estado é um consumidor importante que faz a riqueza circular na economia. É a defesa do Estado mínimo. Você veja a discussão que se fez agora recente, né? Em relação a esse gasto público que é necessário e sempre foi necessário em todos os países da América Latina. Quando o trabalhador, na ponta, não tem o salário e não tem dinheiro para poder fazer esse gasto,
é natural que aconteça a revolta da pobreza. É natural que aconteça a convulsão social. Olha o que está acontecendo no Chile, Chile, na Argentina, no Equador, né? Exato. Esse consumo... E essa tese não é marxista. Essa tese é keynesiana. Keynesiana. Essa tese é do Estado de Bem-Estar como uma necessidade específica para investimento em relação aos direitos que a gente chama de direitos sociais. Todo país com a dimensão continental, como é o Brasil, ele precisa desse gasto. O próprio Estados Unidos, ele conhece isso, ele sabe que precisa desse gasto. A questão é que a divisão lá em relação ao salário nominal, em relação ao próprio imposto, é diferente do Brasil. Mas a medida austera de uma característica de ortodoxia, que é essa do governo que o Paulo Guedes tenta implementar, ela não faz sentido com um país com o nível de pobreza que o Brasil tem. Se o Brasil não se preocupar com a pobreza atual, a convulsão acontece daqui a pouco. E não vai demorar realmente. Professor, e mais uma palavra sua, que lhe peço, estamos conversando com o professor da Universidade Federal do Paraná, professor Paulo, e ele está explicando para nós alguns impactos dessa reforma trabalhista na própria economia do nosso país. E eu gostaria que você pudesse nos falar sobre, acho que até o professor Ladislau Dobor, de uma universidade paulista, não sei se da USP ou Unicamp, é isso. Não me lembro agora, mas ele tem mostrado um trabalho que, por exemplo, você tem as empresas de cartão de crédito. Hoje, se você vai comprar uma trufa, um chocolate, você compra no cartão de crédito. Um percentual daquilo, por menor que seja, vai para fora do país, onde são as empresas que são donas realmente daquela empresa que está gerenciando esse sistema financeiro. O que é que a gente pode esperar de impacto desse tipo de situação no país inteiro, né? Porque você tem Uber, você tem outros tipos de aplicativos, Airbnb, tantos outros que às vezes não são brasileiros. Eles fazem uma certa riqueza circular daqui, mas uma parte dela vai para fora do país. Essa parte que é para fora do país, nos últimos 10 anos de governo, ela ficava no país pelo modelo trabalhista que se tinha e pelo desenvolvimento social que se tinha no passado. Qual é o problema disso? Quando eu tenho um mercado de capital acirrado, como é o mercado de hoje, eu tenho um percentual daquilo que seria a riqueza nacional saindo da riqueza nacional e não reproduzindo a condição econômica da riqueza nacional. E isso é fundamental para a manutenção da estabilidade econômica do próprio país. Quando o país joga dinheiro para fora e esse dinheiro para fora contribui com a maior divisão de classes, com o aumento da classe rica e com o aumento da classe pobre e a tensão entre essas classes, a possibilidade e vamos dizer assim, avizinhamento da convulsão é muito grande. Pois é. Professor Paulo, da Universidade Federal do Paraná, da área de Direito e Economia, do Departamento de Direito especificamente, eu quero agradecer a sua participação no nosso Boa Tarde Cidadão. Daria para render mais 3-4 entrevistas, porque o assunto é muito importante, o professor fala muito bem. Muito obrigado pela sua presença e receba um kit de produtos Lucena. Muito obrigado. Se aproveitar com seus amigos e familiares, professor. Muito obrigado, meu amigo, muito obrigado. E bem-vindo aqui à nossa cidade do Natal. Obrigado aos nossos telespectadores da Band. Ficamos por aqui com o nosso programa Boa Tarde, Cidadão. Continue ligado com a programação da Band Natal. Vem aí o Nordeste Urgente e Luiz Almir. Um grande abraço e até amanhã.